Havendo o número regimental dos senhores vereadores, convido os presentes para entoar o hino Bento Gonçalves. Divulto, que o Rio Grande soube honrar. Meu rincão é o meu culto, do Brasil é meu altar. Uvas de várias castas enriquecem a região, com teu doce vinho afastas as mágoas do coração. A ti, meu melhor carinho, linda capital do vinho. Tocando a proteção de Deus, declara aberta a sessão ordinária do dia 1 de março de 2017. Neste momento, convido o vereador Neri Mazouquim para que proceda a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada e de pé ouçamos. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria. E apresentai-vos a ele com canto. Sabei que o Senhor Deus foi ele que nos fez povo e, seu, e se ouve, e se ouve do seu, ser ovelha do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e seus atritos com hinos. Louvai-nos e bendizei em nome do Senhor, porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia e a sua verdade. E tende-se de geração em geração. Palavras do Senhor. Eu queria Saudar a imprensa presente, nem Vinhate da Rádio Difusora 890. Saudar os colegas vereadores presentes, servidores desta casa, senhoras e senhores. Submeto em votação a ata da sessão ordinária do dia 11 de janeiro de 2017. A ata está em discussão, em votação. Os senhores vereadores que estiverem de acordo. Permaneçam como se encontram, levantando-se os que forem contrários. Aprovado por unanimidade de votos. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do expediente recebido de terceiros, do expediente recebido dos senhores vereadores. Também cumprimento a todos. Com uma boa tarde. Correspondência recebidas de terceiros, nós temos o convite para prestigiar. A mostra Borboletas Foto Fantasy, convite para comemorar os 130 anos do metodismo em Bento Gonçalves. Nenhuma correspondência recebida do senhor prefeito e dos senhores vereadores nós temos do vereador Elvio de Lima, protocolando o projeto de resolução número 4 2017, que concede a medalha Aristides Bertuol ao Stime, Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias Metalúrgicas, Mecânicas e o Material e de Material Elétrico de Bento Gonçalves. Também do vereador Elvio, solicitando o arquivamento do projeto de resolução número 2, barra 2017. E do vereador Eduardo Viríssimo, solicitando o arquivamento dos projetos de lei ordinária número 4 e 5, barra 2017. Estas seriam as correspondências. Neste momento solicito ao segundo secretário... Para que faça, faça a chamada dos senhores vereadores inscritos para se manifestarem no primeiro expediente pelo espaço regimental de 10 minutos e os líderes de bancada pelo espaço de 15 minutos. Convido o vereador Marcelo Antônio Camerini, líder do PDT. Senhores vereadores, estimada mesa diretora, minha saudação a todos, a saudação ao público que nos assiste aqui na sessão, porque através da TV Câmara poucas pessoas devem estar assistindo pelo horário. E mais uma vez quero externar nesta tribuna a minha contrariedade de se fazer uma sessão às quatro horas da tarde. Onde a maioria, ou diga-se de passagem, a grande massa da população está trabalhando e não tem como assistir ou acompanhar. Graças a Deus, senhoras e senhores, ve senhores vereadores, senhoras e senhores presentes, que temos ah, um reprise nas redes sociais, temos ah, meios de mostrar o que aqui acontece, mesmo sendo à tarde, a posteriori, eu diria, depois, mas infelizmente... Há vereadores que defendem sessões de tarde, sessões cada vez menos. Vereador que defende que se reduza o número de sessões, da qual, novamente, volto a esta tribuna dizer que sou totalmente contrário ao projeto apresentado de redução das sessões. Ora, foi um avanço nesta casa, mas há quem pense que temos que diminuir e não aumentar o trabalho ou as sessões da. Da Casa Legislativa. Eu quero trazer aqui algumas informações. Vou iniciar com um pequeno relato da prestação de contas da Secretaria de Saúde, onde o secretário municipal esteve nesta casa, e do qual eu agradeço a participação do mesmo, porque em alguns momentos no passado vinha somente o. O contador fazer a prestação de contas, nem o secretário não vinha mais. Mas o mesmo veio. Veio, e aqui falo, não pela comissão do, de saúde, mas pelo mandato do vereador Camerini, que fiz em torno de 18 questionamentos ao mesmo, referente aos números, referente às ações, ou no que é gasto os recursos, mas infelizmente, poucas foram as respostas. Uma palestra, um discurso bonito de andar aqui na frente. Agora, respostas objetivas? Quase nada. Quase nada. Principalmente, senhores vereadores, quando questionei o fato que eu esperava a resposta de uma médica que era para estar em horário de trabalho atendendo os pacientes. E não estava. Por várias vezes. E isso não é deste governo. Isso vem, segundo as minhas investigações, desde o governo passado. Aliás, o retrasado, porque o passado é do mesmo prefeito, o retrasado que isso vinha acontecendo. E o mesmo não soube falar nada ou não quis entrar no assunto. Da mesma forma, como quando questionei como é que um médico que atuava e cobrava serviços no mesmo momento em tempo real no SAMU e na UPA, como pode, senhores vereadores, o um médico trabalhar em dois lugares ao mesmo tempo? Aqui, o secretário não respondeu nada. Agora, fiquei feliz que eu mesmo disse que não, não serão fechadas mais unidades de saúde, mas fiquei triste ao mesmo tempo que ouvi que haverá redução nos atendimentos, que haverá reduções, e isso me preocupa. As filas de cirurgias, por exemplo, de catarata e consultas oftalmológicas, Somente nessa questão de oftalmologia já passam de 6 mil pessoas. Quando questionei o mesmo, também não relatou. Vamos entender que realmente é esse número. Quando questionei o serviço de consultoria e muitos mais outros questionamentos, não tive respostas. E aqui serão todas encaminhadas pelo meu gabinete ao secretário para que responda por escrito porque nós não podemos ficar esperando muito tempo. Nós queremos saber. O povo quer saber. Porque não tem pediatra em São Roque, por exemplo, na no pronto atendimento. A questão do raio X lá, se a pessoa chega com um traumatismo lá, um braço quebrado, qualquer coisa assim, tem que se dirigir para fazer um raio X até o Botafogo. E muitos outros problemas que vêm acontecendo. Enquanto isso Vemos notícias, e vi agora há pouco no site Notícias de Bento, Eu gosto desse site Notícias de Bento porque tem tido notícias uh, realmente sem cunho direcionado. Notícias como essa, por exemplo, o prefeito nomeia mais CCs e viaja para a Argentina. Ô, oh, burgomestre mestre, para a Argentina, ver como se faz uma fenavinho, enquanto... Aqui nós estamos em plena, via um folderzinho, esqueci na minha mesa, da Vindima. Nossa, aqui. Agora, a FENAVINHO é um assunto que nós temos que abordar nesta casa. Até porque ficou uma CPI mal consolidada, eu diria, no passado aí, que as respostas até hoje não vieram. Por exemplo, como estão as dívidas da FENAVINHO? Foram sanadas? Quem eram as pessoas que conduziam a FENAVINHO na época? E culpavam cargos interessantes no município. E ainda até hoje, as perguntas estão sem respostas. E o prefeito vai para a Argentina, faltando o professor. Hoje de é manhã, me acordei com o telefone tocando, os pais me ligando lá no, no na escolinha Toque de Carinho, no, no Bairro Zat, que estavam lá cuidando de suas crianças. E alguns levaram as crianças de volta para casa, porque se eles têm que ficar cuidando na escola. Não adianta. Aí estive na escola para ver a situação. E o prefeito vai para a Argentina. Enquanto lá faltam mais de seis professores. Diretora e vice-diretora quase enlouquecidas. Não tem secretária, não tem orientadora. Faltam professores, as pessoas da limpeza ajudando a cuidar das crianças. São mais de 200 crianças nessa escolinha. E esse é o nosso município. Onde o um prefeito se preocupa em viajar para. Fazer turismo, ver, buscar conhecimento na Argentina, enquanto deixa de fazer o que tem que ser feito aqui, que é buscar professores, é buscar médicos, é ter remédio para a nossa população. E aí nós vemos essas notícias, que nos deixam muito entristecidos. Outra questão muito importante também, durante a semana passada, eu, vereador Agostinho, vereador Idazir, Vereador Tonieto, nós fizemos uma reunião aqui na casa, na sala de reuniões com o Sindicato dos Bancários, aonde nesta casa é pioneira em todo o estado a se manifestar e já tinha me manifestado nessa tribuna também, quanto a possível o que que venha a ocorrer a privatização do Barisu. É um tema também que nós, vereadores, temos que abordar aqui: quem é a favor, quem é contra, que se venda o Banri-Sul. E nós fizemos essa reunião e vamos estar encaminhando vereadores que estiveram lá. Possivelmente até o início da próxima sessão, daqui a pouco, teremos já o ofício para protocolar com o nosso presidente da casa, criando a frente parlamentar contra a privatização do Banri-Sul. A primeira Câmara no Estado que se mobiliza. Então, então, de parabéns aos vereadores que queiram assinar com nós, está aberto ainda, quem quiser nos avise que nós, vereadores que participamos dessa reunião com os sindicatos, nós vamos estar encaminhando esse, esse trabalho nesta casa, faremos audiência pública, consultaremos a comunidade, e contamos com o maior número de vereadores que queiram participar dessa frente, está aberta para todos, o mínimo é quatro. E quatro nós já estamos aí, e esperamos que tenham mais vereadores, ou se não quiserem participar ativamente dos trabalhos da frente, mas que apoiem, porque o Banrisul é um dos bens mais importantes, que ainda temos um patrimônio histórico, né, que ainda temos no Estado e que não podemos vender. Então esse é o posicionamento desse vereador, que tem levantado este debate, e, e segundo o sindicato, a primeira Câmara do Estado, que chama os sindicatos... Para fazer esse tipo de reunião. E farão esse trabalho em várias outras câmaras. Nós também estamos planejando outras ações aí. Além do mais, eu quero falar de algumas situações. Por exemplo, a falta de funcionários lá no, na escola, no ZAT, que já falei, a falta de calçamento na rua Ferdinando Graceli, no bairro Borgo um problema antigo. A, a questão também do fechamento da escola de São Pedro. E o prefeito vai para a Argentina, enquanto estamos fechando escolas. O prefeito vai para a Argentina, burgomestre. E aqui em São Pedro, hoje, os moradores estão fazendo um protesto. E eu confesso que queria estar lá, mas vai ser no mesmo horário da sessão. Não vou poder estar, vou encaminhar um assessor, uma assessoria para acompanhar e apoiar os moradores. E peço que a todos os vereadores que encaminhem alguém, ou as pessoas que estão nos assistindo, vamos dar apoio para aquela comunidade de São Pedro, que é uma escola que, segundo os moradores, tem mais de 100 anos. Ah! Aí alguns vão dizer, tem apenas 16, 17 ou 18 alunos, mas é assim que, que se começa: uma escola com poucos alunos. Mas ela tem que se trabalhar para ter mais, se criar momentos lá, para que as, a comunidade se envolva. Para que tenham atividades culturais, atividades que a escola possa ser útil, e não fechar escolas. Eu fico muito preocupado quando se fecham escolas, porque é tão difícil abrir uma nova escola, gente. É tão difícil. E aqui se fecha com a maior facilidade e com a maior naturalidade. Então, peço a todos os vereadores que nos ajudem nessa luta também. Já hoje passará por esta sessão um encaminhamento ao Estado. Pedindo, em nome desta casa, em nome do vereador Camerini, que não se feche essa escola centenária. É um pedido que faço a todos vocês, porque pensem na, na, naquelas famílias, e eu quero dizer que, mesmo que tivesse cinco alunos, mesmo que tivesse um aluno, teriam que se fazer mobilizações, ou trabalhos, ou ações para termos mais para melhorarmos, para aproveitarmos melhor o espaço e não simplesmente fechar, como temos várias, fechadas em vários bairros, distritos de nossa cidade, escolas principalmente estaduais, fechadas, apodrecendo, caindo os pedaços, e isso poderá acontecer com esta também. As estradas do interior. Estive indo visitar alguns moradores do caminho do. do do distrito aqui do, da comunidade da Olália, é vergonhosa. Olália baixa. Me ligaram e amanhã, se conseguir, estarei indo na linha férrea, lá na natividade, nessas regiões, onde não há mais condições. Ora, e o que está fazendo a prefeitura? Cadê as máquinas? Que há poucos anos atrás via a Oswaldo Aranha coberta de máquinas. Novas? Foram aonde? Demolidas? Onde estão as máquinas? O que está acontecendo com o dinheiro público? Ah não, mas o prefeito tem que ir para a Argentina. E as estradas do interior abandonadas, quem sabe se ele fosse para a Natividade? Quem sabe se ele fosse para a Olália? Era melhor do que ir para a Argentina nesse momento. Agora, se a cidade estivesse mil maravilhas... Ah, tudo bem, vá buscar novidades, vá. Mas ainda temos muito que fazer aqui. Aliás, um prefeito de dois a três meses não fecha três meses de mandato segundo mandato? Ou será que agora o importante é festa da vindima de, da Argentina, festa do vinho lá da Argentina e a festival e festa ele gosta. Eu lembro que uma vez gostava de passarelas também. Mas agora, ver os problemas, e confesso que muitas vezes eu fico envergonhado, senhoras e senhores, como hoje de manhã, por exemplo, em chegar numa comunidade, ver aquela face das pessoas indignadas, que parece que vão pular na gente quando vem. Mas elas muitas vezes não sabem discernir qual é o papel do vereador e do prefeito. Eu não sou o prefeito. E quando eu expliquei que aqui eu cobro, mas depende de lá para fazer. Nós não temos a caneta do prefeito na mão. Nem se aqui na Câmara não se consegue ter, muitas vezes, unanimidade de todo mundo pensar da mesma forma. Tem uns que pensam diferente, tem uns que não querem sessão, tem outros que querem mais sessões. E a gente tem que conviver com isso. Mas a população não entende muito isso. Muitas vezes generalizam. E ofendem todo mundo. Todo mundo. Quem trabalha, quem não trabalha. E muitas vezes acontece isso nas redes sociais, principalmente. Então eu peço aos vereadores que são da base do governo, aliás. Eu ainda não sei quem é o novo líder do governo para me dirigir ao mesmo. Confesso que na segunda sessão, quem sabe hoje apareça. O novo líder do governo, quase, aliás, será que é só quando ele volta da Argentina? Porque até outro dia ele estava de férias. Agora está para a Argentina. E qual será o próximo roteiro? Para onde? Quem sabe uma hora ele marque alguma coisa para um, um Emirados Árabes, alguma coisa assim. Mas. Nós seguimos aqui o trabalho e esse vereador está apresentando vários pedidos. Eu não vou ficar lendo todos os pedidos aqui porque eu não tenho mais tempo. Mas se não for votado para não ler, esperamos que pelo menos de tarde, né, você possa ler as proposições. Obrigado. Eu só, só gostaria de saudar Gerson Leyard, grupo RS Com, Portal Leov e o Marcelo Dargélio, também que está aqui do Notícias de Bento. Convido o vereador Moisés Cuscineto, PSDB. Então, convido o vereador Volney Cristóf, líder PP. Senhor presidente, senhores vereadores, imprensa aqui, senhoras e senhores presentes, senhoras e senhores que nos assistem atr através da TV Câmara. Eu venho aqui apenas falar de um requerimento que vai ser votado na próxima sessão das 18 horas, onde eu solicito, eu solicito que essa casa encaminhe um ofício ao Departamento do Dair, Departamento de Estradas e Rodagem do Estado do Rio Grande do Sul para que faça a limpeza na rodovia RS 444. Essa rodovia recebe aí mais de 400 mil pessoas por ano, 500 mil pessoas por ano que passam por aí. E agora em época de Vindima, tem um grande fluxo de gente aqui os dias inicia a firma e a carrodovia infelizmente está abandonada. Então acho que não tem mais não tem mais que ficar tolerando. Acho que é importante realmente que que ter esse encaminhamento urgente e que o governo do estado busque uma solução para resolver o problema da rodovia. Não tem mais como aguentar uma rodovia que está acabada, onde tem um grande fluxo de turistas. Aliás, o Vale dos Vinhedos é um dos roteiros mais importantes do turismo do Brasil. E a rodovia está acabada, não tem mais condições de traficabilidade, está coberta de mato aos seus alredores. Então, é importante a limpeza, é importante também que seja feita a recuperação daquele asfalto, porque realmente está em péssimas condições. Então, é isso que eu quero deixar. Eu quero também uh, aproveitar para parabenizar a secretária Mariana e o secretário Diogo pela excelente exploração nas audiências públicas que fizeram na quinta e sexta-feira, na saúde e de finanças. Era isso que eu tinha para falar, meu muito obrigado. Vida vereador Gilmar Pessuto, líder do PSDB. Boa tarde. Presidente, mesa diretora, colegas vereadores, imprensa, público que está assistindo a sessão em casa e assessoria aqui da Câmara de Vereadores. A gente ouve colegas falando que falta, falta tudo no município, falta isso, falta aquilo. A gente sabe que falta, mas a gente quando faz a reivindicação até, também tem que dizer aonde que vem os recursos, o que, que estamos fazendo para economizar para que a gente tenha os recursos para atender a saúde, para atender o agricultor, para atender quem for que seja. Então, isso tem que dizer, só trazer os problemas, trazer os problemas, é, a gente sabe que tem um problema por tudo, mas só que a gente tem um problema mais grave hoje, que é a questão da, da economia, a falta de recursos. A gente sabe como que está a nossa economia, como estão as empresas, e é isso que a gente faz. Então, esses dias eu estava conversando com a deputada a Federal Ieda, a gente está conseguindo uma verba de 250 mil para a questão da segurança. Hoje, que se prega muito a questão da segurança no município. Você fala pouco da segurança. Em todo, em, todo, em todo o Estado, em todo o país, também a é questão da segurança. A gente sabe a situação que a segurança está. E quem é o responsável da segurança? Nós também no município somos, mas o Estado, o Estado, ele que teria que nos dar segurança e nós temos que servir através do Conselho, através da Prefeitura e tá, através da Câmara e buscando em emendas parlamentares, que no caso da, da deputada Ieda, 250 mil reais que virá para a segurança. E aí o conselho, para a prefeitura, vai ver aonde vai aplicar. Aí está um recurso de 250 mil que virá. E outro recurso, os levantamentos feitos, a gente sabe da economia que a gente tem feito aqui na Câmara de Vereadores no ano passado, este ano o presidente e a mesa diretora também está fazendo economia. Mas está aí. O levantamento feito. A questão da segunda sessão, 83 mil reais no ano. 83 mil reais no ano. Por que nós não aplicarmos esses 83 mil reais à compra de uma viatura, com esse dinheiro economizado pela, pela mesa diretora, pela Câmara, passado para o prefeito, o prefeito faça a doação para o Concepro, e aqui seja feita na frente da Câmara de Vereadores, todos os anos uma doação com essa economia para a comunidade, uma viatura para a nossa segurança. Então é uma proposta. Desse dinheiro que nós vamos economizar, cabe quem, cabe a mesa diretora que vai ter essa economia, dados feitos, levantamento feito, que são 83 mil reais que estavam no ano passado. Esses recursos vamos destinar para o conselho, juntamente com o prefeito, que se compra uma viatura ou aplique-se na outra questão da segurança, entregue aqui a Câmara de Vereadores está fazendo essa economia entregando para a comunidade. Essa é uma ação. A outra questão, se é ou não é útil, a gente sabe que nós podemos ficar a tarde inteira, a hora que a gente quiser, somos chamados para a questão da segunda, terceira ou quarta sessão, porque a gente está todos os dias nós vereadores estamos aqui na câmara da vereadores verdorélio. Todos os dias nós estamos aqui. Quando for chamado, a gente vê. Mas a questão, quando se fala em número de economia, você sabe. A maneira que a gente trabalha, a maneira que eu procurei trabalhar no ano passado, juntamente com a outra, a camisa diretora, nós devolvemos 2 milhões e 300 mil reais na prestação de conta. E a gente sabe que ainda no orçamento deste ano... 1 milhão e 400 a menos que o ano passado, é a previsão do orçamento da Câmara de Vereadores, pro presidente. Sabe que tem, que tem que segurar, vai chegar aí no limite. Então, nós temos aí mais 300 mil reais em quatro anos para ser aplicado na questão da segurança. Isso compete à mesa diretora e nós, vereadores, fizermos essa economia e devolvermos para a nossa sociedade. A questão da reforma trabalhista, a gente sabe que hoje tem o PL. 6787 no Congresso para a questão da reforma trabalhista. A nossa reforma trabalhista, a gente sabe que vem desde 1947 e nunca mais foi pensado, trabalhado em cima da reforma. Mas a gente sabe que é bom que venha essa reforma trabalhista que se faça. Seja bem claro, a reforma trabalhista tem que ser não só boa para o empregado, tem que ser boa para ambas as partes. E a gente sabe que hoje, o empresário, entre contratar e não contratar, ele não contrata. Não contrata. Acaba deixando de contratar porque sabe que é, é lei trabalhista, é reforma daqui, reforma dali e não sai. Temos dois presidentes de sindicatos, aqui presente o vereador Elvio e o vereador Marinho. A questão que o acordo, o acordo que a gente propôs, o acordo feito no sindicato, entre a empresa, entre a empresa, o funcionário, até o sindicato, que seja, tenha validade. Que tenha validade. Não adianta a gente ir lá, fazer o acordo, aí de dois, três meses já está lá no fórum. Já está lá no fórum, não é da questão do sindical, mas já está lá. Que deixa a reforma através de, de autonomia para ambas as partes fazer um acordo aí que seja resolvido e que more aí. Senão, a primeira coisa é que resolver, resolveu, fez todo o acordo, a empresa pagou para o funcionário, e aí? O empregado tem quatro, cinco, seis anos, aí já vem o advogado, procura a ah, esse, esse funcionário e já vai, lá. tu tem direito isso e isso aqui, vai lá. Aí na frente do juiz que, que é, tem acordo? Tem acordo. A primeira coisa que o juiz diz para a empresa para o funcionário, tem acordo? E aí às vezes o funcionário, empregado, para não se ficar programando mais isso aquilo, acaba acertando. Então, se o funcionário achar que está sendo prejudicado na empresa, que procure a empresa quando está trabalhando e dizer, não está correto isto. Por que, que tem que deixar acontecer três, quatro, cinco, dez anos depois fazer a queixa lá na, na Justiça do Trabalho? Então, a questão dessa reforma trabalhista tem que ser boa, mas tem que ser boa também para a questão de gerar emprego, fazer que o nosso empregador que realmente dê, uh, funcione, que pegue contrato e funcione. Mas, senão, essa questão aí não está fácil. As empresas não estão contratando por muita questão do trabalho. Ah, não cumpre? Bom, se não cumpre, como eu falei antes. Que o funcionário resolva logo, vai dizer para o patrão, eu não estou contente da maneira que o senhor está fazendo. Estou tô, tô indo embora. Estou indo embora. Mas isso não acontece. Segura, segura, os prêmios, até que tem para ganhar, não é. Você não está contente de alguma coisa errada, vai dizer para, empregar, para o dono da empresa. Eu não estou contente, estou indo embora. Se todo mundo fizer assim, não vai ter empregado. Então ele vai ter que pagar a maneira correta. Então são essas coisas aí que, que a gente fica triste. E vem muito comentando, e passa ano e passa ano tomara que seja essa questão da reforma trabalhista no sindicato que seja resolvido ali na questão do sindicato Eu sei que tem a questão é, jurídica mas que faça o acordo aí oh, essa parte é, nós temos que ter pago vamos ter pago agora mas então a coisa não vai lá na justiça bom vamos, vamos, vamos então discutir aqui no sindicato aqui entre a empresa e no sindicato vamos discutir aqui vamos resolver aqui por quê? que tem que ir lá a empresa tem que contratar de advogado então, são essas coisas aí que que a gente sabe a situação que está as empresas também Funcionar também, a gente sabe a questão dos, do, do, da mão de obra, mas a questão das empresas também não está fácil. A gente também tem que preservar o nosso maior patrimônio, que são os empresários. São eles que geram emprego também, são eles que geram os impostos, pagam o nosso salário. A questão do plano diretor também é uma questão que vem, que está arrastando há quatro anos, que estamos ali no complan, que é uma reforma que foi feito o levantamento, com a universidade, aqui no, no município e está no complan. O complan está fazendo as reformas, mas este plano diretor também, até que no vier, nós estamos perdendo empresas. Nós estamos perdendo empresas para o vizinho município de Garibaldi, é a balde que já foi empresa para lá. É a balde, porque Garibaldi fez o quê? Garibaldi foi, foi rápido. pegou toda essa região aqui, vizinha com o Bento Gonçalves, passou tudo zona industrial. Bonitinho. E nós ali, aqui não pode, aqui não dá, porque tem isso, porque tem a bacia da captação, porque tem o Vale dos Vinhedos, porque ali lá tem Pinto Bandeira, e nós aqui, bonitinho, não, nós estamos perdendo emprego, nós estamos perdendo empresa. É aí que fica, vai ficar o okay, quê? Vai ficar um dormitório aqui em Bento Gonçalves. trabalhar para lá e vem dormir para cá. Então nós temos que, nesse plano, o diretor que está aí, e isso vai nos favorecer, gente. Esse projeto está para vir para a Câmara de Vereadores, mas, como às vezes tem questões que são polêmicas, fica no Complan, fica debatendo, e o Complan é deliberativo, porque o Complan também a gente tem que ter cuidado, aqui um pouquinho, um pouquinho no Complan eles derrubam o projeto, morre o projeto. Se o Complan votar contra, morre o projeto, não adianta então a gente pagar 300 mil reais para a universidade para fazer o parecer e não vem para a Câmara de Vereadores. Então, nós queremos assim que eles façam todos os ajustes que têm que ser feitos e que venham para a Câmara de Vereadores pifado técnicos que estão ali no comprando são pessoas inteligentes, são pessoas que conhecem o município, conhecem a, a questão do plano diretor antigo, mas que venha para nós pifado, para nós fazer as audiências públicas, para fazer a votação e dizer que aquelas empresas podem ficar aqui. Você pode se instalar aí porque você tem... não hoje a empresa quer se instalar aí vai dizer, não, aqui não pode, aqui não pode, aqui não pode. Mas eles vamos fazer o quê? Então nós temos que preservar o nosso o nosso emprego também e as empresas. A questão da regularização fundiária também. Sobre fundiária, a gente sabe que temos mais de hoje em torno de 3 mil famílias que não não tem a escritura, não tem o documento. Se ela não tem a escritura, não paga IPTU. E a prefeitura está fazendo o quê? Está indo lá recolher o, o lixo, fazer a melhoria da rua gratuitamente. As pessoas não estão contribuindo, até eles gostariam de contribuir. Só que a questão da reforma fundiária é uma questão delicada. É questão que o município já teve um grande avanço. A questão do Vila Nova, a questão que estão trabalhando agora no o loteamento São Paulo foi feito. Mas nós precisamos de agilidade nisso aí. Nós queremos que essas pessoas paguem o seu IPTU. que outros estão pagando e outros não estão pagando. Então nós não podemos aceitar isso aí. Então todo mundo tem que pagar, porque é prestado o serviço. A gente sabe que o IPTU é um bom recurso. A previsão da entrada deste ano do IPTU foi de 38 milhões de reais. Na primeira etapa, com desconto de 10%, torno de 19 milhões de reais entre taxas e IPTU entrou nos cofres públicos. É um bom dinheiro. Então, nós temos que ver essa questão da regulação fundiária, a questão da habitação, que dê um avanço nessa questão. A questão do Colégio São Pedro. Nós fizemos no ano passado, com o vereador Moacir nos. Conversou antes? Nós temos uma moção de repúdio sobre o, contra o fechamento do Colégio São Pedro. Foi votado aqui na Câmara de Vereadores no final do ano passado, na verdade, nós mandamos lá para, para Porto Alegre, e, no fim, a gente até fez um... mas só que assim, a questão é Estado, mas nós fizemos o nosso movimento. Certo? Forte abraço. Tchau. Vereador Elvio pediu uma parte, um minuto? Lhe concedo, vereador. A palavra está com o senhor. Alô. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, da imprensa, eu não podia ficar calado, né? Depois do, da, da explanação do nosso vereador Ipessuto. Eu não tiro a, a razão dele. Acho que essa casa aqui, a gente está aqui para cada um tenha os seus entendimentos, suas colocações, é um direito de cada cidadão, né? Mas a, na questão trabalhista, da reforma trabalhista, vai ser um atraso, um atraso no nosso país, em função, eu até concordo em partes com ele na questão que tinha que ser discutido primeiro, discutido o processo de uma reforma trabalhista. A reforma trabalhista ela tem que ser revista, mas tem que ouvir as partes. Não adianta chegar, um grupo de empresários pegar lá e fazer uma reforma e empurrar a goela abaixo ao trabalhador. Ela não funciona assim. A questão do, do direito do trabalhador, a gente sabe do direito do trabalhador, mas dentro de tudo que é segmento tem o bom trabalhador, tem o mau trabalhador, tem o bom empregador e o ruim empregador também. Tem muitas situação de empregadores aí que estão aí com fundo de garantia atrasado, não tem dinheiro para pagar as verbas rescisórias de trabalhadores, então eles lesam, eles lesam o trabalhador. Então nós temos que ter, aí isso aí abarrota a justiça do trabalho, a justiça é lenta, ela demora três meses para dar uma, uma, uma audiência inicial, para dar o direito do trabalhador. Quando vai na justiça, ele vai para buscar o direito dele. A justiça é para garantir a justiça dele que foi lesado no trabalho dele. Então, eu acho que se tem uma concordância em ambas as partes, que o empregador ele é um empregador que ele tem consciência, ele é bom, e o empregado é um empregado bom também, eu tenho certeza que a produção, o resultado é importante, que dá participação nos lucros e resultado. Então, eu defendo, nós vamos defender a reforma trabalhista, que nós não queremos que não seja feita, mas nós temos que, temos que ouvir o movimento de trabalhadores, bem como a reforma previdenciária, que está sendo aí para ser uh, votada lá e, e lograr todo cidadão. Inclusive, eu estou aqui hoje, hoje às sete horas da noite, tem uma audiência pública em Veranópolis, lá no Salão da Gruta, para, em função da reforma trabalhista e previdenciária, não vou poder estar lá, estou aqui hoje por cada sessão, mas eu quero dizer isso aí uh, que também, pessoal, uh, que a gente sabe que existem os dois lados, mas eu não. Não, em partes, não concordo com você, mas é um direito de cada um, né? Obrigado, presidente, pelo espaço aí. Obrigado, vereador Elvio. A palavra, o segundo secretário. Convido o vereador Idazir dos Santos, PMDB. Quero cumprimentar o senhor presidente, mesa diretora, senhores vereadores. A imprensa, senhoras e senhores. Eu quero comentar também sobre o, a questão da creche Toque de Carinho, que foi citada pelo colega Camerini, que está passando lá por um momento realmente caótico. Né? Ah, tem a falta de professores, e não só a falta de professores, mas também tem a falta dos auxiliares de educação que estão lá trabalhando sobrecarregadas, né? E quase não se manifestam porque têm medo até de, de, de fazer isso, né? Mas eu peço com carinho que a, a secretaria veja a eles lá com, com de uma maneira diferente e que realmente busque uma solução, né? Eu andei visitando outras creches que ah, comentaram que, que a coisa não está bem, está né? funcionando bem, não, não tem falta de, de auxiliares, não tem falta de professores. Então, se tem algumas que estão funcionando, por que não funcionar? A toque de carinho também. E essa queixa deles já vem de algum tempo, não é de hoje. Então, tem problemas lá sim, e teriam que ser sanados o mais rapidamente possível. Né? É, teve problemas lá hoje pela manhã. Uh, que o colega citou, então eu peço que, que a secretaria encaminhe, sim, uma solução o mais rápido possível. Outra questão que eu quero levantar aqui é o bairro Ouro Verde, a questão dos assaltos que vem ocorrendo lá naquele bairro. Nós temos lá uh, um assalto certo por dia, mas a maioria dos dias uh, com dois assaltos a residências. Então, um problema sério, aquela comunidade está refém disso lá, né? uh, saem para trabalhar, voltam no final do dia, encontram suas casas arrombadas, as suas coisas uh, que foram levadas embora, né? e eu acho que o município tem que encaminhar alguma coisa nesse sentido, cobrar alguma coisa que seja feita nessa área da segurança. Porque aquela comunidade lá, ela não é feita de meia dúzia de pessoas de bem e o restante de bandidos. É, ao contrário, lá são pessoas de bem que habitam lá, hordeiras, trabalhadores, e tem meia dúzia de bandidos que estão dominando lá e botando terror. Eu acho que tem como identificá-los, porque é impossível que não se saiba quem são, eu acho que devem ter conhecimento de quem seja, né? E teria que tirá-los de circulação para que aquele povo volte a ter um pouco de sossego. Porque realmente a situação lá está terrível, gente. E não é cobrar coisas que não. A gente sabe que, que não parte só do município a solução, principalmente para esse problema. Mas acho que o município pode dar sua parcela de contribuição, pode sim e deve, e assistir aquela comunidade lá. Porque tem. É, são são pessoas lá fantásticas trabalhadores como eu disse e que não merecem estar vivendo aquela situação então eu peço que se encaminhe alguma coisa nesse sentido buscando uma solução o mais rapidamente possível hoje é isso antes de adentrar a ordem do dia e eu abri mão da minha manifestação, mas eu não podia deixar de registrar e cumprimentar o presidente do Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias Metalúrgicas de Bento Gonçalves, vereador Elvio de Lima, porque hoje a entidade completa 50 anos de um belo serviço prestado à nossa comunidade, prestado aos trabalhadores eh, da área metalúrgica e, certamente, Vossa Excelência, como os demais. Presidentes que por lá passaram deram a contribuição para que a entidade fosse o que é hoje, tivesse a força que tem e, e todos os serviços que ela presta: né, os cursos de qualificação, o atendimento aos trabalhadores do setor, a sede campestre, a sede administrativa. Então, parabéns, vereador Elvio, presidente do, do STIME pela passagem dos 50 anos dessa entidade e peço que fique registrado nos anais dessa casa essa importante data e certamente daqui uns dias nós estaremos homenageando a entidade aqui na Câmara de Vereadores. Parabéns, presidente Elvio. Ordem do dia. Neste momento passamos aos trabalhos da pauta da ordem do dia. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das matérias do expediente recebido dos senhores vereadores. Do vereador Gustavo Esperoto, pedido de informações 12/2017, solicita a Secretaria de Administração e Governo, através do setor de projetos, informações sobre o repasse de recursos para a construção das escolas municipais de educação infantil nos loteamentos Santa Fé e Bertolini. Do vereador Eduardo Viríssimo, requerimento 179/2017. O vereador Eduardo Veríssimo, PP, requer que esta Casa encaminhe ofício à secretaria competente, solicitando o conserto da calçada na rua Arlindo Franklin Barbosa, bairro São Roque, entrada da Escola Municipal de Tempo Integral São Roque, professora Nilza Kratz. Os próximos requerimentos que irei ler é do vereador Sidney da Silva, requerimento 180-2017. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Gestão Integrada e Mobilidade Urbana, solicitando a colocação de uma faixa de segurança sinalizada na rua Luiz Milan, em frente ao número 20, próximo a uma parada de ônibus localizada no bairro Licor Sul. Requerimento número 181. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Gestão Integrada e Mobilidade Urbana, solicitando a colocação de uma faixa de segurança sinalizada na Rua Giovanni Grando, Grando Filho em frente ao número 333, próximo a uma parada de ônibus localizada no bairro Licor Sul. Requerimento 182. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Gestão Integrada e Mobilidade Urbana, solicitando o conserto da tampa da caixa de luz situada, rente ao posto existente na praça localizada na rua Eugênio Dalmolim, no loteamento Paim. Do vereador Gustavo Esperoto. Requerimento 183. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Meio Ambiente, solicitando a limpeza e roçada no passeio público da Rua Romualdo Basso, bairro Universitário, próximo à Escola Infantil Santa Fé, em construção. Do vereador Agostinho Petroli, requerimento 184. Requer que esta casa encaminhe ofício ao Poder Executivo através da Secretaria Competente para que realize o conserto do pavimento na rua Geacombassim, bairro São Roque. Os próximos do vereador Idazir dos Santos. Requerimento 185. Requer que esta casa encaminhe um ofício ao órgão competente... para que este providencie a instalação do passeio público na Rua dos Pinheiros... ao lado da USF Caíque, bairro Ouro Verde. Requerimento 186. Requer que esta casa encaminhe um ofício à secretaria competente... para que esta providencie a instalação do calçamento na Rua dos Pinheiros... Ao lado da Escola Municipal do Ensino Infantil, Criança Feliz, ligado, ligando a Rua Ângelo Salvador, bairro Ouro Verde. Requerimento 187, requer que esta casa encaminhe um ofício à secretaria competente para que esta providencie a cobertura da quadra de esportes da IMF Ouro Verde, situada na rua João Busnello, bairro Ouro Verde. Do mesmo vereador, requerimento 188. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria Competente para que esta providencie a substituição das lâmpadas de iluminação pública na MI, Toque de Carinho, situada na rua Aurora Ribeiro Neves, bairro Zate. Os próximos são do vereador Moacir Antônio Camirini. Requerimento 189-2017 requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria Municipal de Gestão Integrada. Imobilidade Urbana solicitando melhorias na iluminação pública da Rua Alexandre Castelli, bairro Santantão, pois não há iluminação nos postes há meses, reiterando o pedido de providências de número 171/2016, requerimento 190. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria Municipal de Meio Ambiente para que esta providencie a implantação de uma, de uma academia ao ar livre e a revitalização da praça localizada na Rua Orestes João Trenhago, Bairro Caminhos da Olália, requerimento 189/2017, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria Municipal de Saúde solicitando o roteiro da Unidade Móvel de Saúde, cronograma semanal de atividades em todos os bairros de Bento Gonçalves, bem como as datas e horários que presta serviços à população. Requerimento 192, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Viação e Obras Públicas para que esta providencie a pavimentação na rua de Rigon, bairro Santa Marta. Requerimento 193. Requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Meio Ambiente. Para que esta providencie com urgência roçada e remoção do lixo na rua Francisco Tomase, bairro Fátima. Requerimento 195. Requer que esta casa encaminhe ofício ao prefeito para que este solicite com urgência. Quando será retomada a construção do Centro de Atendimento à Criança e Adolescente do Ceará, Carrossel da Esperança, Bairro Municipal. Requerimento 196 do, 196 do mesmo vereador requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Mobilidade Urbana o estudo para a troca de direção na via mão única na Rua Pedro Mascarello, Bairro Coab 2. Requerimento 197, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Meio Ambiente para que esta providencie com urgência a roçada e remoção da vegetação na Rua Padre Mascarello, bairro Coab 2. Do mesmo vereador, requerimento 198, requer que esta casa encaminhe ofício ao prefeito para que esse solicite com urgência quando será retomada a construção da quadra coberta no bairro Coab 2. Requerimento 199, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Meio Ambiente para que esta providencie com urgência a roçada, remoção da vegetação, retirada do lixo e colocação de areia na Praça da Coab 2. Requerimento 200, também do vereador Moacir Camerini, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Viação e Obras Públicas para que esta providencie o patrulhamento e britagem da linha Viríssimo de Matos até a Comunidade Peratórica. Terapêutica. Requerimento 201, então, do vereador Gustavo Esperoto. Requer que esta Casa encaminhe ofício, ofício à Gerência de Desenvolvimento Urbano da Caixa Econômica Federal, aos cuidados de Luiz Carlos Vedovelli, solicitando informações sobre o repasse de recursos à construção de duas escolas municipais infantis em Meto Gonçalves, nos loteamentos Santa Fé e Bertolini. Os próximos são do vereador José Elvio de Lima. Requerimento de número 202. O vereador Elvio de Lima, PMDB requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Obras, solicitando a reparação basáltica na rua Ivalino Bonato, bairro Vila Nova 2. Requerimento 203, o vereador Elvio de Lima requer que esta casa encaminhe ofício ao DAIRE para fazer roçadas, manutenção asfáltica. E iluminação pública no trevo de acesso a Bento Gonçalves, RS-444. Requerimento 204, do mesmo vereador, o vereador Elvio de Lima, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Obras, solicitando a reparação basal, asfáltica, na rua Aristides Bertuol, bairro Eucaliptos. Requerimento 205, o vereador Elvio, requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Obras, solicitando o conserto na pavimentação basáltica, na Avenida São Roque. Requerimento 206, o vereador Elvio de Lima requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Gestão Integrada e Mobilidade Urbana, solicitando a colocação de um braço com luminária para a iluminação pública na rua Antônio Poleto, loteamento Panassolo, bairro do CorSul. Requerimento 207, o vereador Elvio de Lima requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Mobilidade Urbana, solicitando a sinalização na pavimentação asfáltica. Bairro Vila Nova 1. Requerimento 208. O vereador Elvio de Lima requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Obras, solicitando a reparação basáltica na rua Basílio Zorze, bairro Municipal. Requerimento número 209. O vereador Elvio de Lima requer que esta casa encaminhe ofício à Secretaria de Meio Ambiente, solicitando a limpeza com roçadas e pintura nos cordões, bairro Loteamento Panassolo, no Loteamento Panassolo, no bairro Licor Sul. Último requerimento do vereador Elvio De Lima, 3, 210, requer que esta Casa encaminhe ofício à Secretaria de Obras solicitando o conserto na pavimentação asfáltica na Avenida de São Roque. E, por fim, o requerimento 211 do vereador Sidney da Silva, requer que esta Casa encaminhe ofício à Secretaria de Gestão Integrada e Mobilidade Urbana. Solicitando a colocação de um banco e conserto do abrigo da parada de ônibus situada na Avenida São Roque, ao lado do número 3.610, no bairro Aparecida. Seriam esses os requerimentos, senhor presidente. Já, já lhe concedo a palavra, vereador. Eu apenas queria fazer uma pequena correção, vereador Rafael. Requerimento 188-2017. Requer que esta casa encaminhe ofício à secretaria competente para que esta providencie. A substituição de lâmpadas de iluminação pública na EMEI Toque de Carinho, situada na rua Aurora Ribeiro Neves, Bairro Zati. O requerimento uh, citado como sendo apenas do vereador Idazir dos Santos é também do vereador Sidney da Silva. Somente esta correção. Questão de ordem, vereador Moacir Camerini. Senhor presidente, eu quero me manifestar nessa questão de ordem como líder da bancada do PDT, para registrar nesta casa a alguns fatos que vêm ocorrendo na leitura por parte do secretariado da mesa, onde uh, houve mudanças e esses uh, o mesmo vereador o próximo não existe isso uh, no uh, como se diz no normal da casa é só lida e menta número e autor e mesmo assim muitas vezes é de, dos requerimentos são do autor tal eu não concordo com essa situação não foi só comigo que aconteceu foi com vários vereadores aqui e acredito que a mesa tenha adotado esse novo sistema, no qual eu quero externar aqui, que fica registrado na casa, que as matérias não estão se, sendo lidas adequadamente. É lido somente a emenda da proposição, e aqui está no regimento interno, senhor presidente, que as proposições serão lidas, está em fase de leitura. E a leitura, no mínimo, é a emenda, autor e número. No mínimo, né? Agora, dos próximos vereadores. Aí o povo que está assistindo, presidente, fica confuso de quem é a proposição. Eu sou um vereador que apresenta várias proposições e acabo sendo prejudicado nesse sentido, porque é lida a proposição e não diz o autor. Então, se o secretário da mesa está economizando, dizendo que as próximas proposições do vereador Tal, eu discordo dessa postura e peço Vossa Excelência que, se for possível, nas próximas não ocorra mais isso que já aconteceu em outros dias. Só isso para registrar e solicitar. Obrigado, presidente. Está registrado, porém, frise-se que nada fora do regimento está sendo, não está, nada está sendo descumprido. Todas as, as matérias estão sendo lidas e os vereadores citados das mesmas. Mas está registrada a vossa manifestação. Questão de ordem? Questão de ordem, primeiro secretário, vereador Rafael Pasqualoto. Só para aproveitar também e mencionar, às vezes nós falamos que o povo, o, o povo é algo muito genérico quando nós utilizamos, porque algumas alguns, uh, pessoas que me abordam em casa e quem está me ouvindo aqui na TV Câmara, Alguns querem que não seja lido isso daqui também. Alguns me falam, assim, senhor Rafael, vocês perdem muito tempo lendo aquilo lá. Quando começa a ser lido, eu desligo a televisão. Então, eu entendo que alguns querem que realmente que seja lido, outros, entretanto, não querem. Então, esse termo genérico, o povo quer, ele abrange, eu acho que de uma forma errônea, a maioria da população. Alguns não querem que seja lido. Nós lemos, o regimento realmente, ele menciona que é. Uh, que deve ser lidos os requerimentos. Nós lemos, mas o regimento ele não detalha se tem que ser na sua íntegra. Haja vista também uh, menciona-se que no portal, da, da, da no site da Câmara, uh, a população que nos assiste, se quiser saber o trabalho de cada vereador, ao entrar lá em parlamentares, tem cada proposição, projeto de lei, pedido de informações, requerimento feitos. Então, quem quiser saber o trabalho do seu parlamentar e daquele que votou nele. É só entrar ali, o site é muito explicativo, que ali menciona tudo. Por isso que está sendo lido dessa forma. Obrigado. Obrigado, vereador Rafael. As proposições estão em votação. Senhores vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como se encontram, levantando-se os que forem contrários. Aprovado por unanimidade de votos. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura dos pareceres emitidos ao projeto de lei ordinária. Número 20, 2017, que autoriza o município a alterar a Lei Municipal 6.156, de 18 de novembro de 2016, e abrir crédito especial no valor de R$ 44.210,36. O projeto está em segunda e terceira votação. Todos os pareceres são favoráveis à tramitação da matéria. A matéria está em discussão. Com a palavra, o vereador Moacir Camerini. Senhor presidente, esse projeto, na ah, idade, a autoriza abrir o crédito de, é o número 20, né? 44.210,36. Eu estava fazendo análise desse projeto, que segundo aqui o senhor, o senhor vice-prefeito, em exercício de, do cargo de prefeito, encaminhou esta casa, é para a construção dos banheiros públicos, abertura de crédito para construção do banheiro público na praça Aquiles Micaroni. Eu, eu sou favorável porque fui um dos que pediu realmente para que se fizesse os banheiros lá muitas vezes nesta casa, desde a legislatura passada. Mas o que chama atenção, e é importante vir a discussão nesta casa, que os documentos que vêm em anexo, reunião, por exemplo, e aqui nós estamos abrindo o crédito com recursos do Fundo ATAR. Se não estou, Fundo de Desenvolvimento Integrado, as documentações que estão em anexo, por incrível que pareça, a data da ata é de 2015 ainda. E, se não estou equivocado, um pouco perdido, nós estamos em 2017 já. 2017. E a ata que veio aqui é de 2015. Será que o conselho para tratar dessa, dessa situação não se reuniu posteriormente? E aqui tem até as pessoas que participaram. Na lista de presença, 18 de 8 de 2015. Luiz Senhor, acredito que já está até falecido. Aqui tem Marcos Fracalossi, Secretaria de Finanças, acredito que não é mais o secretário. Enfim, vários outros. Ah, Jober de Lima, Conselho, no, no, quem participou aqui? Luciano Cavalete, do Ipurbe, acredito que não esteja mais também. Então, é importante que esses documentos venham atualizados do Conselho. Aqui é um valor, eu diria pequeno, são para os banheiros públicos, mas quando se trata de abertura de créditos, acredito que os documentos deveriam vir atualizados, só para que conste que realmente eu, mesmo que estivesse atualizado, eu votaria favorável agora, porque é necessário os banheiros. Agora, atas de 2015, lista de presença de 2015 em 2017, ah, faz né? Acredito que a Prefeitura tem que se organizar melhor no envio dos projetos. Obrigado. Obrigado, vereador. A matéria está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como se encontram, levantando-se os que forem contrários. Aprovado por unanimidade de votos. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura dos pareceres emitidos ao projeto de lei ordinária 21-2017, que autoriza o município a abrir crédito especial no valor de mil. E R$ 73,90. A matéria está em discussão, em votação. Os senhores vereadores que estiverem de acordo permaneçam como se encontram, levantando-se os que forem contrários. Aprovado por unanimidade de votos em segunda e terceira votações. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura dos pareceres emitidos ao projeto de lei 25-2017, projeto de lei ordinária, que autoriza o município a abrir um crédito especial no valor de R$ 47.000. R$ 950,30. Tanto os pareceres do, proje do projeto de lei ordinária 21/2017 como este de 25/2017, todos os pareceres são favoráveis. A matéria está em discussão. Com a palavra o vereador Mocir Camerini. Senhor presidente, demais vereadores, eu confesso que muitas vezes é difícil aqui nós entendermos uh, o que ocorre, porque, por exemplo, essa construção da Praça do PEC, uh, que se iniciou em 2014, da mesma forma ainda não se concluiu o pagamento e aqui está se abrindo na rúbrica, rubrica, como quer que chame, uh, despesas de exercícios anteriores despesas de exercícios anteriores seria muito importante né, o prefeito uh, finalizar ainda mais que foi reeleito né, que tivesse pago todas a, a suas, as suas obras enfim as suas questões no, no, no seu, na sua gestão né? agora estamos noutra gestão embora o prefeito anterior era o mesmo mas ainda ficaram contas para pagar né, aqui pequena 47 mil perto de uma obra que era de três o contrato. 1.847.000. Uh, sendo que 1.473, acredito que era... Havia só a, a contrapartida do município. Acredito e quero acreditar nisso, que tenha sido atrasos do governo federal, como sempre é dito, né? Acredito que seja por isso. Mas temos que pagar as contas, né? embora lá uh, estão quebrando o patrimônio lá da Praça do PEC, mas... As contas têm que ser pagas realmente votarei favorável. Mas é interessante uh, divulgarmos que estamos aqui aprovando, não questões de agora, de contratos de 2014. Ainda. Obrigado. A matéria continua em discussão. Em votação, os senhores vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como se encontram, levantando-se os que forem contrários. Aprovado por unanimidade de votos. Não havendo mais nada a ser deliberado, dou por encerrada a presente sessão e convido os senhores vereadores para a próxima sessão, logo mais às 18 horas.